vai no jeito dela andar. Até que na estante que ela correria fica maravilhoso. Só a Bom Preço tem um monte de facilidades para comprar. Convênios com Sinteag, Sinfac, Sesc e Rendicar. E parcele em 6 vezes nos cartões Visa e Mastercard. À vista, ainda tem 10% de desconto. Eu sou assim, apaixonada e aos pés dela, porque ela é minha modelo. No Dia das Mães, declare seu amor. Dê Bom Preço de presente. Ela vai ficar ainda mais linda.